to honor America and perform our national anthem, please welcome four-time Grammy-nominated country sensation with the voice of an angel, Mickey Guyton. Dia arrepiado que Kaiden fazendo o volume subir absurdamente no seu faz tempo com o hino americano. É a contagem regressiva com o kickoff. Vem aí o Super Bowl 56. Vem aí Los Angeles Rams e Cincinnati Bengals para conhecermos os campeões, o campeão da temporada. Ao vivo no SoFi Stadium. Você pode mandar o seu recado na hashtag.